Olá! Soy Drica Nunes desde São Paulo, Brasil. E estou aqui em minha casa em quarentena, assim como todos ustedes lo creo. Entonces, quédense en sus casas, por Dios, por favor, les pido. Y que tengamos una cuarentena llena de buenas historias, llenas de mucha emoción. Y vamos a las historias, pero tengo que decir que soy brasileña, ¿no? Y en Brasil no hablamos español, hablamos portugués. Así que les pido un poquito de paciencia. Les pido que tengan paciencia con mi español, ¿sí? Con mi acento, con mis errores de lenguaje, de pronunciación. Pero yo creo que las historias nos unem. Aunque no entendemos todas las palabras, tenemos la mirada, tenemos la voz, tenemos el cuerpo, tenemos el amor y tenemos la internet. ¡Yay! Ahora sí, estamos listos para empezar. Porque quando o coração da gente enche, fica cheio de palavras, ele sai pela boca assim, ó, transbordando em histórias. Só que eu falei que ia contar duas histórias, uma história em português e a outra, quiçá, em espanhol. Ai, que medo! Né, Beto? Que medo! Mas aí eu mudei de ideia, porque a história que eu ia contar em português, ela não tá querendo sair, sabe? Então eu não vou insistir. Eu vou contar uma outra, que eu acabei meio improvisando, mas eu espero que vocês gostem. E é uma história muito conhecida no norte e no nordeste, principalmente do meu país, do Brasil. No mês de junho, nós temos as festas juninas. E eu conheci um pouquinho assim dessa festa tradicional lá no Maranhão. Já sabe de que eu tô falando? Já? Pois é. Uma festa muito linda que faz parte do patrimônio da humanidade da Unesco. Assim que oh, abre a roda, tindolele, oh, abre a roda, tindolala. Oh, abre a roda, tindolele, tindolele, tindolala. E tem história, tindolele, é do Brasil, tindolala. E tem história, tindolele, do mundo todo, tindolala. E tem história, tindolele, do mundo todo, tindolala. Aqui, em La Fogata de Cuentos. E diz que Catirina estava numa casinha pequenininha, lá no meio de uma fazenda enorme. E era de noite, gente. Um calor. Mais um calor daquele de deixar a gente louca. Catirina não conseguia dormir. Virava de um lado, virava do outro, tornava a virar e ainda assim não dormia, gente. Ai, que vontade de comer língua de boi. Língua de boi. Pois é, uma vontade que era louca. E quem já sentiu vontade? Quem já sentiu desejo assim de mulher grávida? Pois é, Catirina estava sentindo esse desejo, estava sentindo essa vontade enlouquecedora, além do calor. Resolveu levantar, foi até a janela, deu uma olhadinha, olhou pro alto e tinha uma lua cheia, linda, que alumiava tudo quanto era bicho, que alumiava todo o pasto, alumiava todo o terreiro.
E alumiou justamente o boi. E era um boi grande. E era um boi forte. E era um boi valente. E era o boi preferido do patrão. Nessa hora, sabe quando a vontade chega assim, ó, na barriga? E aí fica aquele comichão e aquela coisa louca. Ela não aguentava mais de tanta vontade de comer aquela linguinha do boi. Assim que foi acordar o Francisco. O marido. O marido dormia pesado, feito quase todo marido, e roncava horrores. Ai, maridinho, acorda, homem, levanta, que eu tô com uma vontade, que eu tô com uma agonia, que eu tô com desejo de comer língua de boi, marido. O marido acordou assim, meio tonto, né? Sem saber direito o que estava acontecendo. E olhou para a cara da mulher, tentando entender o que ela dizia. E ela insistiu: marido, eu preciso comer língua de boi, mas tem que ser agora. Mas não quero língua de qualquer boi, não. Eu quero a língua do boi preferido do patrão. Eu quero, marido, mas eu quero. O marido pensou que a mulher tava doida, né? Como quase todo marido pensa. Mas ela insistia. E aí você que tá aí e que é mulher, sabe muito bem como essas coisas, né? Quando uma mulher quer uma coisa, ai, não tem quem segure. Ela pediu assim com um jeitinho doce, meigo. Maridinho, que eu quero muito uma linguinha de boi. Maridinho, ai, que eu quero. E o marido lá, assim. Ela não teve dúvida. Marido, mas eu quero. Eu quero língua de boi, marido. O marido pedindo assim com esse jeitinho, né, gente? Que marido que não atende os nossos pedidos. O marido atendeu, levantou com um peso no coração. Ter que matar boi precioso, o boi preferido do patrão, por causa de uma língua. Mas aí ele pensou: bom, é melhor matar o boi do que ter um filho que nasça com um cara de língua, né? Assim, não dava, né, minha gente? Não dava. E assim ele foi. Ele foi lá pro pasto. Ficou frente a frente, assim, ó, cara a cara com aquele boi. E matou o bichinho, minha gente. Matou. Levou aquela língua de boi inteirinha pra Catirina. Catirina comeu aquilo com uma boca boa, sabe? Mas aquela vontade que saboreava aquilo com ganas e comia que parecia que o mundo ia acabar. Não acabou. Ela ficou toda satisfeita, deitou na cama e dormiu. Dormiu o sono dos justos. Mas quem não conseguiu dormir foi Francisco. Francisco passou aquele resto da noite pensando no patrão, pensando no boi. E pensa daqui e sofre dali. Até que o dia amanheceu, né? Porque o tempo passou e o tempo passa assim muito rápido. E amanheceu. E aí ele foi lá. Ele foi lá falar com o patrão. Porque ele não era um homem assim de meias verdades. Não. Ele era homem de verdade inteira. Não gostava de mentir, não. O patrão já estava falando com todo o povo, já estava vendo seus animais, e olha daqui, e olha de lá, e cadê o boi? Cadê o boizinho? E procura, cadê meu boi? Cadê meu boi? Onde tá meu boizinho? Ninguém sabia, ninguém tinha visto o boizinho.
Foi quando Francisco contou tudo, todinho, com aquele medo, com aquele arrependimento, com aquela dor que doía na alma. Contou tudo, mas não teve jeito não. O patrão, quando ouviu aquilo, pensou que fosse morrer. Pensou que o coração fosse parar na mesma hora. Começou a gritar desesperado e saiu assim meio endoidecido pela fazenda, procurando pela sua gente, procurando pelo seu povo. E conversou com um e falou com o outro e chamou homem, mulher, criança mais tempo e foi chamando e todo mundo foi chegando. E chegaram os curandeiros e chegou até o padre, chegaram os pajés e chegou tanta gente. E o povaréu se reuniu arrodeando o boizinho. E cada um do seu jeito começou com suas orações. Cada um do seu jeito começou com suas cantigas, com suas danças. E aí, minha gente, a força do povo é tão grande. Pena que o povo não sabe disso. Mas quando o povo se une, é uma energia, é uma força, é uma garra, é uma luz, que de repente o boi que estava ali, mortinho, abre um olho, abre o outro olho e começou a se mexer e a levantar. Eu, meu boi, meu boi bumbá, meu boi, meu boi bumbá, a sua vida vamos comemorar, a sua vida vamos comemorar, a sua vida vamos comemorar. E assim, o boi ressuscitou com a força do povo. Mas eu falei que tinha uma história, né? Uma outra história. Uma história também da cultura popular. Uma história que eu vou tentar fazer em espanhol para esse povo latino-americano que tá aqui, que pouco entende português. Era um hombre que não sabia casi nada. Vivía en una casa muy pequeñita, olvidado en el medio del mato. Pero un día, necesitando ir a la ciudad, el hombre pasó frente a una tienda y vio colgado en la pared un espejo. El hombre paró. Abrió grande los ojos, la boca. Después apretó los ojos y gritó: ¡Ah! ¿Qué es eso? Es el retrato de mi padre. ¿Por qué el retrato de mi padre está aquí? El dueño de la tienda aclaró que aquello era solo un espejo común. Pero el hombre que no sabía casi nada, miraba el espejo. No es un espejo, es el retrato de mi padre. Yo sé. El dueño de la tienda explicó otra vez más, pero el hombre que no sabía de nada no conseguía entender aquilo. Entonces, así, el hombre quiso comprar el espejo y ainda decía: mira, es el retrato de mi papá, es el retrato de mi padre. Mira sus ojos, mira su cabello y la frente y la nariz, mira la sonrisa tímida. Es mi padre. Bueno, el dueño de la tienda, vendió por un precio bien bajo, bien barato.
Y aquel día, el hombre que no sabía casi nada llegó en su casa muy contento. Guardó el espejo inmediatamente en la cómoda y siguió con la vida. Pero por allá estaba la mujer y la mujer solo miraba desconfiada. Y el día siguiente, el hombre se fue a trabajar y la mujer inmediatamente se fue para la habitación, abrió la cómoda, tomó el paquete, abrió el paquete, abrió grande la boca, hizo 2 pasos para atrás, hizo la señal de la cruz. Es el retrato de otra mujer. Mi marido tiene otra. Mi marido no me quiere. Mira, mira, la otra es demasiado bonita. Mira sus ojos, mira qué piel tan suave, qué cabellos negros y sueltos. La diabla es 1000 veces más bella que yo. Y la mujer quedóse llorando, llorando acabada. Por la noche, cuando el marido volvió para casa, encontró la casa totalmente desordenada, completamente. La mujer sentada en el suelo, llorando, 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 y ni siquiera había hecho con la comida. Así que el marido quiso saber lo que pasaba. ¿Qué pasa, mujer? Mujer, ¿qué pasa, cariño? Su sinvergüenza de la puta madre, su traicionero. ¿Quién es aquella zorra del retrato? El hombre, que no entendía casi nada, entendía menos ahora. ¿Qué mujer de qué retrato? Aquel que colocaste en la cajonera, en la cómoda ayer. Yo lo vi, es el retrato de otra mujer. En aquella hora, el hombre estaba completamente desordenado y preguntó más. Querida, por Dios, aquello es el retrato de mi papá, por Dios. La mujer ahora sí se quedó loca. ¿Qué? ¿Acaso piensas que soy loca de piedra? ¿Que no sé la diferencia entre un viejo acabado y una zorra maltrapilla? ¿Qué? ¡Qué viejo mal acabado que nada! Decía el hombre enojado. La mujer seguía enloquecida. La madre de la mujer vivía cerca de la casa y escuchó todos aquellos gritos y vino a saber lo que pasaba. Y así que encontró la hija completamente trastornada, llorando, hecho una niña que se había perdido en la dirección de casa y no se encontraba nunca. Y la hija dice a mamá, mamá, por Dios, mamá, ese hombre es un traicionero, tiene otra, mamá, tiene otra. No, suegra, está loca. No estoy loca, mamá, no estoy loca. Ayer, cuando llegó, escondió un paquete en la cómoda y yo vi, era el retrato de otra mujer. La madre entonces pensó que ella propia debería ver tal retrato, así que fue hasta la habitación, abrió la cómoda, tomó el paquete, abrió el paquete, miró hacia adentro
Y soltó una inmensa carcajada. ¡Ay, hija! Hija querida, por Dios, esta solo se fuera la bisabuela de él, porque la pobre, la talamante, es la más fea, la más arrugada, la más arruinada, pelada, sin dentes, la más mal acabada que yo vi en toda mi vida. Y aún abrazó la hija y completó. Tranquila, querida, tranquila, que la pobre del retrato ya está con los dos pies en el cementerio. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Muchas gracias.